o velho menino e a mulinha. O velho chamou o filho e disse: vá ao pasto, pegue a bestinha Ruana e apronte-se para irmos à cidade, que quero vendê-la. O menino foi e trouxe a mula. Passou-lhe a raspadeira, escovou-a e partiram os dois a pé, puxando-a pelo cabresto. Queriam que ela chegasse descansada para melhor impressionar os compradores. De repente, esta é boa, exclamou um viajante ao avistá-los. O animal vazio e o pobre velho a pé. Que despropósito! Será promessa, penitência ou caduquice? E lá se foi a rir. O velho achou que o viajante tinha razão e ordenou ao menino: puxa a mula, meu filho. Eu vou montado e assim tapo a boca do mundo. Tapar a boca do mundo, que bobagem! O velho compreendeu isso logo adiante, ao passar por um bando de lavadeiras ocupadas em bater roupa num córrego. Que graça! Exclamaram elas. O marmanjão montado com todo o sossego e o pobre menino a pé. Ah, cada pai malvado por este mundo de Cristo! Credo! O velho danou e, sem dizer palavra, fez sinal ao filho para que subisse a garupa. Quero só ver o que dizem agora. Viu logo. O Zé Biriba, estafeta do correio, cruzou com eles e exclamou: que idiotas! Querem vender o animal e montam os dois de uma vez. Assim, meu velho, o que chega à cidade não é mais a mulinha, é a sombra da mulinha. Ele tem razão, meu filho. Precisamos não judiar do animal. Eu apeio e você, que é levezinho, vai montado. Assim fizeram, e caminharam em paz 1 quilômetro até o encontro de um sujeito que tirou o chapéu e saudou o pequeno respeitosamente. Bom dia, príncipe. Por que príncipe? Indagou o menino. É boa, porque só príncipes andam assim de lacaio à rédea. Lacaio eu? Esbravejou o velho. Que desaforo! Desce, desce, meu filho, e carreguemos o burro às costas. Talvez isso contente o mundo. Nem assim. Um grupo de rapazes, vendo a estranha cavalgada, acudiu em tumulto com vaias. Olha a trempe de 3 burros, 2 de 2 pés e 1 de 4. Resta saber qual dos 3 é o mais burro. Sou eu, replicou o velho, arriando a carga. Sou eu, porque venho há 1 hora fazendo não o que quero, mas o que quer o mundo. Daqui em diante, porém, farei o que me manda a consciência, pouco me importando que o mundo concorde ou não. Já vi que morre doido quem procura contentar toda a gente.